O Campeonato Mundial de Ironman acontece em Kona, na ilha do Havaí, a maior de todas as ilhas desse arquipélago perdido no meio do Oceano Pacífico. A cidade fica aos pés dos dois maiores vulcões do mundo e um desses vulcões está em plena atividade há quase 20 anos. É lava para todo lado. As praias são isso aí, encontro das pedras de lava com o mar cristalino. E é no meio desse cenário estranho que a gente nada, pedala, corre e se mata para tentar o título de Ironman. Nas semanas que antecedem a competição, a ilha realmente parece viva, como se a terra pulsasse com a expectativa. Vão chegando as pessoas, vai se armando um circo. 1.500 atletas e suas trupes, 7 mil voluntários, mais de 30 mil espectadores. Para completar o clima, a prova sempre acontece na primeira lua cheia de outubro. Não é à toa que gente como Mark Allen, lenda viva do triatlon, tem um respeito quase que religioso por esse lugar. Mark foi 6 vezes campeão no Havaí e, apesar de não correr mais, ainda pisa na ilha com muito cuidado. It's a wild live volcano and you know there's an element of that that interacts with the race and I think that's what makes it so special because no matter who you are, where you finish or how your race goes, you know, somehow the island helps you look inside yourself. And whether you like what you see or not, you know, ultimately it's a good thing for you. And so when you finish, you know, when you come down that last stretch, and not only have you done the race, but somehow you've been purified. Mark Allen ganhou seu primeiro campeonato mundial em 89. Coincidência ou não, foi justamente naquele ano que ele soube da lenda da Pelé, deusa dos vulcões havaianos. Dizem que ela traz má sorte a quem levar suas pedras de lava para longe das ilhas. When I was a kid, we came on vacation and we brought a rock home. We didn't know. And then in 89, we brought it back because we realized, hey, you're not supposed to take them off the island. So that was part of it, for sure. Entrando ou não nessa onda mística, o fato é que a mistura do espírito da ilha com o espírito do Iron Man exerce uma atração quase que inexplicável sobre os mais variados tipos de pessoa. Prepare-se para conhecer a galeria dos personagens do Iron Man do Havaí. Essa avó tatuada, por exemplo, a gente vê todos os anos por aqui. Ela é uma triatleta que vem do outro lado dos Estados Unidos só para trabalhar como voluntária na prova. I know what it takes. I know what it takes. And I keep coming back to volunteer. It's so wonderful to be a part of it. I have not done it yet, and I say yet because you know, one of these times I'm going to have to come back and do it because I keep coming back. Imagine então quem já nasceu aqui. Não tem como escapar. A Loch Lani é cria da ilha e tem o nome no livro Guinness de Records por ter sido a mulher mais jovem a competir no Campeonato Mundial de Ironman. Ela tinha só 18 anos. Tá achando cedo? Então escuta essa. Before I ever got into, I did two triathlons, one when I was 8 and one when I was 10. It was pretty funny. I had these huge goggles and I had those skirty little swimsuit things, the one with the ruffles. And I remember just having such a hard time on the swim. And it was like, I don't know, 200 meters. So like right after that, you know, I was like, I'm going to try and swim better. That was definitely my weak spot. O Alexandre não nasceu no quintal do Ironman como a Loch Lani, mas caiu tão cedo quanto no vício do triatlo. Hoje, ele é um dos poucos triatletas profissionais do Brasil e um dos melhores. Eu participei do meu primeiro Ironman do Havaí com 18 anos, né? E foi sensacional, cara, minha primeira participação, porque fui com o intuito só de completar realmente, né? E, pô, a minha chegada foi maravilhosa. Vim chorando os últimos 3 quilômetros todos.
Minha foto é ao mesmo tempo, eu chorando e rindo ao mesmo tempo na chegada, né? Foi muito emocionante. Né? O rapaz estava me treinando, era Mark Ivers, que treinava os atletas bons, Jim Harper, o irmão de Scott Molina, o Charles Molina. Ele falou para mim, olha Alexandre, você só volta aqui quando você fizer 26 anos. Você está muito novo para correr essa distância. Eu falei, tudo bem, porque quando eu fizer 26 anos eu volto. Pois é, dizem que maturidade física e mental são essenciais para provas longas como essa. Se for por aí, o Bill pode até dizer que começou bem. Ele largou tudo, se mudou para Kona de Malicuia e virou Ironman aos 50 anos de idade. E olha que não foi por falta de opção na vida. Talvez tenha sido por excesso. I worked as an actor for 16 years as a model. I drove race cars. I played professional baseball for the Philadelphia Phillies. I've had tryouts for NFL football teams. I've been a spoiled brat most of my life. Before getting into substance abuse, my life was probably, a picture postcard perfect. But doing triathlons and competing in the venues of swimming, biking, and running, it's basically saved my life. If I kept on doing what I had been doing for probably almost a decade, I'm sure I would be dead. É uma vida com todos os ingredientes hollywoodianos, mas nada como encarar o limite do ser humano numa prova de Ironman. I used a great many additives, if I may use the word drugs, in my life, and the finishing of the Ironman, the coming down the Lehigh Drive. There's nothing here. It's a wonderful experience. Whether it's the joy of just being able to finish the bloody thing or an accomplishment. I've often said when I was on stage, you don't even have to pay me, just applaud at the end of my performance. And again, there's nothing compares to finishing the Ironman that I've ever done. Apesar de ser amador e não ganhar um tostão com a vida de triatleta, fazer o Ironman se tornou uma questão de sobrevivência para o Bill. That to me is what I train for, and when I don't qualify, which I have, I just go do it by myself. One year I didn't have any money, I just was by myself, and that is a true test, to go out there and pull it off by yourself. Believe me, the demons rise in the darkness and some tell you just to quit, stop, get smart, take a cab, hitchhike, do anything, but I didn't. I had a little red light on my back and I just kept running and got it done. O Randy é outro que se encontrou no Ironman. It's kind of like my church. You know, I spend my time on my bike, in the water or on the run, thinking and praying to God, thanking Him for all the ability and the desires and the naturalness that he's given me to do these things. E ele faz muito mais. I basically paralyzed myself 14 years ago due to drinking and driving a 40-foot cliff on a motorcycle. And when I get the opportunity, I ask the race directors to help me set up some presentations with kids at risk. I speak to anywhere from 100 kids to 1,000 kids. To me, it's like getting paid. But I don't ask for any money because all I need to know is if one child listens to me and remembers the fact that I got put in this wheelchair because I wasn't thinking before I drank, then hopefully that one individual will think and won't drink and drive. E, de preferência, não atropele triatletas por aí. Motoristas descuidados são uma praga na vida de quem treina na rua. O Virgílio que o diga. No ano passado, ele já estava de malas prontas para o Havaí quando sofreu um acidente no Rio de Janeiro. Eu estava fazendo o meu último treino de pedal, ia fazer 200 quilômetros, no sábado, dia 2 de outubro. Quando completei 50 quilômetros, ali na reserva, na praia, veio um carro, me pegou para trás e acabou com a minha prova. Eu estava bem treinado e me desiludiu legal. Mas esse ano o Virgílio está de volta para provar que o triatleta não nega fogo, nem mesmo numa prova dura como o Havaí.
A Fernanda, então, se espalha. Quanto mais vento, quanto mais difícil, eu me divirto um pouco com isso. Por mais que seja difícil para mim, eu gosto de, sabe, de prova difícil, que todo mundo vai ter que passar um sufoco danado, que o vento joga pro lado, todo mundo fica com medo. Eu acho engraçado. Essa mulher tem uma boca. No, it means we're going to have some rough seas tomorrow. Rough seas, yeah. But that's why they call it the Iron Man. O dia antes é a pior de tudo. Eu detesto sexta-feira. Se eu pudesse, eu pagava sexta-feira, pulava para sábado direto, 7 horas, pum, largou. My mileage preparation hasn't been to what it has been due to problems in my personal life. However, I feel that I'm as strong as I've ever been, but to do the 140 miles right now is a lingering problem. So, if everything goes well on the next Saturday, for me, a whole lot of it will be, as they say, reaching down and digging in to see what you're made of. And we'll see. There'll be problems this year. Então, a expectativa, eu quero que ela se dane, assim, sabe? Eu quero, assim, fazer o meu melhor, buscar o que eu consegui buscar, correr atrás, dar tudo que eu consegui dar na prova, me matar lá. E ver o que acontece, né? De não largar. Não vou largar. Vou ficar por aqui mesmo. O coração da gente parece que vai sair pela boca, mas na hora do tiro, ansiedade, medo, vira tudo fumaça e sai da frente. Que eu falo pro pessoal, aqui no Havaí, ou o vento tá forte, ou o vento tá fortíssimo, ou é aquele tufão, né? Antes da subida do Ravi, ventou o normal da ilha. Quando a gente começou a subir o Ravi, ligaram o ventilador de uma maneira ali que realmente foi terrível.
vim 7 vezes aqui e essa foi a pior vez que eu já vi. Nunca tinha visto isso. Lá no Ravi. No Ravi acabou a prova pra mim. Eu só tava me segurando pra não cair. Já é tão difícil tudo isso, e quando tem esses obstáculos, eu falo, cara, tem que rir, né? Porque não tem outra coisa pra fazer. Então é uma prova de muita superação. Você tem altos e baixos na prova, o tempo todo. Então você tem que levar aqui, 50% com a cabeça, 50% com o físico. Quando você deixa a bicicleta, que você começa a correr, é outro momento que você tem que rir também, porque a tua perna, ela parece que não vai aguentar correr 100 metros, que em geral é uma maratona, mas a sua cabeça, ela está pronta para correr uma maratona. Então é o início da prova, você corre muito mais com a tua cabeça, com a tua raça, com a tua vontade, do que com a tua perna. Quando eu estou no meio da maratona, eu penso sempre, o que eu vim fazer aqui de novo? Eu acho que o limite é muito naquela coisa de você acreditar. Se você acha que... Se você pensar nele, você tá ferrado. Você não tem que pensar. Essa palavra limite, ela tá fora do meu vocabulário. Mas dessa vez o vento e o calor fizeram a palavra limite assombrar muita gente, até mesmo quem chegou na frente. It's always been my dream to cross the finish line and almost pass out, and almost happened today. E eu passei a corrida toda lutando com duas campeãs mundiais, Natasha Bedman. E Lori Bowden. Não tem como, quando você chega na cidade, está chegando, é um alívio imediato, você fala assim, nossa, consegui, cara. Estou entre as três melhores do mundo mais uma vez, nossa, é muito bom. Acho que quando eu cheguei, eu acho que eu não acreditei muito que tinha acabado. Tem vários lados, assim. Tem um lado, assim, que você ainda tá... Cara, acabou, não tem mais como eu correr atrás. Sabe, você queria que tivesse mais um pouco pra você poder correr, pra tentar vencer, né? Mas é isso. Mark Allen chegou em primeiro 6 vezes. Eu cheguei em terceiro 6 vezes. Só quem é triatleta sabe o quanto é pequena a diferença.
Quando você consegue cruzar a linha aqui no Havaí, tem uma coisa muito especial que é indescritível, que faz você voltar, faz você chegar e é muito mais importante que vencer. Eu vinha tranquilo, mas quando eu vi o final ali, realmente fiquei, eu achei que não ia ficar não, mas fiquei emocionado. Mais uma vez. O Bill não teve essa chance. A emoção veio sim, só que da forma mais cruel. Ele não conseguiu completar a prova. Para quem respira Ironman, ficar no meio do caminho não tem consolo. O jeito é tentar juntar os pedaços até o ano que vem. Aos pedaços também ficou o Alexandre, que se esfolou todo numa queda de bicicleta. O vento entrou lateral e eu tava, coincidiu de eu estar sprintando, na hora que eu fui sprintar. Aí o meu pneu descolou. Aí da pista de onde eu estava, eu fui parar, não na outra pista, mas no acostamento da outra pista. Praticamente voei, né? Porque o vento estava lateral e me jogou para o outro lado da pista, né? Aí ali eu fiquei, né? Daí eu falei, calma, vamos ver o que aconteceu. Olha para o corpo, olha tudo. Olha para a bicicleta, né? Ver o que estragou, né? Então realmente você fica um pouco frustrado, porque é muita dedicação, é muito sacrifício. Pô, comer, dormir e treinar é um sacrifício danado. Principalmente a gente que vem do Brasil com dificuldade de treino, você compete contra trânsito, contra nego querendo te roubar, contra tudo, né? O triatleta realmente ele tem que se superar, não só na competição, mas no treinamento em si, que é muito mais difícil que a competição. O brasileiro sofre mesmo para levar a sério um esporte sem apoio nem divulgação como o triatlo. Quem sabe o que é triatlo? A verdade é que quem não é triatleta não sabe o que é triatlo. Às vezes você pergunta, ah, fazer triatlo, o que você faz? Faz triatlo. Teatro? Eu cansei de ouvir isso. Aí quando a gente vai competir, as pessoas esperam que tragam medalhas pro Brasil. Mas o Brasil ele não é ouro em nada, sabe? A gente não tem apoio. Não tem estrutura governamental que ajude as crianças a praticar esporte, incentiva o esporte. E no Brasil, nas escolas, não tem esporte. Você não tem esporte escolar, não tem esporte universitário. E eu acho que é isso que falta lá, sabe? Não é assim você apoiar um atleta individualmente, você chegar... Porque isso é muito fácil, né? Você chegar... Sabe, depois que a Fernanda está dando resultado, sabe, que ela já conquistou várias medalhas no Havaí, você vai e chega e patrocina. Entendeu? Então, isso não resolve o problema de um país, né? Resolve sim você tentar investir na base, lá na origem, para você daqui a algum tempo começar a colher os resultados. Eu acho que os atletas brasileiros, eles são ouro, eles valem ouro. Individualmente, o nosso país ele não é ouro no esporte. Mas pode ser, talento e vontade não faltam. A Fernanda, inclusive, já está até treinando para virar tetraatleta. 14 anos de Havaí dão nisso.